Horóscopo para o dia de hoje, tudo bem com você? Tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Mike, vou falar para você agora o que os astros têm para falar para você através do seu signo. Mensagem do dia. O primeiro dia do mês é um dia muito importante para você. Não é, creio que deveria ser, o que foi possível realizar perante um plano de metas no mês que passou. Foram 30 dias de lutas, batalha, sacrifício ou escolhas fáceis. A vida leva e o fluxo de bons pensamentos traz de volta. Dizem que a vida escolhe nosso destino. Mas e você? O que faz da vida uma linda jornada? Onde cada parada se torna uma grande aventura? Fale para você mesmo: minha vida é uma linda história. Eu escolho ser feliz. Queria mandar um abraço para o Pedro Sandro, da Rádio Meio Norte, programa Pediu Tocou. Link na descrição, de segunda a sexta, das 7 às 11 da manhã. Mandar um abraço para os nossos fiéis ouvintes que todo dia aqui no YouTube ouve nosso horóscopo. Gratidão ao Adilson Costa, Tânia Santos, Edilane Fátima, Jumar Honorato, Maria da Conceição, Dalva Estela, Ivete Pimenta, Simone Barbosa, Deda Silva, Daniel Paiva, José Aparecido, Marcelo Correia, Luiz Henrique Escopel, Ismari Reis, Fernanda Silva. Queria mandar um abraço para um pouco de tudo. Mandar um abraço também para Maria Soares, Jéssica Sárcia. Mandar um abraço para Camila Moraes. Meu ser de luz, gratidão para todo mundo que está ouvindo. Se você quer o seu nome aqui falado, deixa nos comentários qual é a data de nascimento e qual é o seu signo, meu ser de luz. Vou orar por cada um para que dezembro seja um mês abençoado na vida de cada um. Se você crê, fale agora para você. Pai, gratidão está feito. Câncer, horóscopo do dia para o signo de Câncer. Lua cheia no eixo Gêmeos Sagitário, que são considerados áreas de conhecimento e comunicação no zodíaco. Se você deseja alcançar seus objetivos, não seja complacente e aponte sua flecha diretamente ao seu alvo. Suas potenciais naturais, forças serão reforçadas se você investir no conhecimento. Que tal iniciar um novo curso ou incrementar ainda mais as suas habilidades profissionais? Essa configuração é muito propícia para fazer contatos, enviar currículo e e-mails também para fazer entrevistas para novos empregos. As reuniões profissionais também são favorecidas, pois aqueles acordos que são indispensáveis para ir adiante com seus projetos e alcançar suas metas poderão sim ocorrer facilmente durante a semana. Uma boa conversa com o mozão produzirá uma sensação benéfica no ambiente amoroso. Caso você esteja solteiro ou solteira, afinidade amorosa com Escorpião, Libra, Touro e Áries. Eu já sei como anda a sua vida ultimamente. Você tem um relacionamento que não está do jeito que você quer. Tudo que você faz não adianta. E quando você acha que resolveu, a vida lhe joga um banho de água gelada. E seu delicioso presentinho de Deus some do nada. O seu crush nem fala por quê. Só pare e pense: eu estou certo, não é mesmo? Minha linda e maravilhosa, hoje é o dia perfeito, sem defeito, para você pegar o seu mapa astral e ler novamente, para ver aonde está errando e como pode melhorar. Leia seu mapa astral com calma e descubra onde pode melhorar para sair dessa tua situação, tá bom? Mas se você não tem seu mapa ainda, o que eu te falei fez sentido? A sua vida anda travada no amor ou na vida profissional? O seu chefe anda pegando demais no seu pé? Tipo, tudo que acontece é culpa sua. Enfim, os astros podem ajudar você a caminhar para frente, destravar sua vida. Mas como? Faça seu mapa astral e descubra por que tudo que você sonha nunca se realiza. Se conhecendo melhor, saberá exatamente como agir, como as pessoas lhe enxergam e, o melhor, a cereja do bolo, como destravar a sua vida amorosa e familiar e profissional. Você merece ser feliz, sim, não há de isso. Meu WhatsApp está na descrição. Fale comigo, a promoção dura somente esse mês. Eu vou interpretar o seu mapa astral. Eu vou interpretar o seu mapa astral, tá bom? Fale comigo aqui na descrição. A promoção é só esse mês, R$24,90, o seu mapa astral interpretado. Se conheça melhor, destrave a sua vida. Quem você ama vai te amar também, tá bom? Meu ser de luz.
Se essa leitura que você viu até agora fez sentido, que você ouviu, você gostou, oh meu ser de luz, que sua semana siga de abundância financeira, prosperidade familiar e muita saúde para você e sua família. Fale para você mesmo: eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço Deus na minha vida. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço Deus na minha vida. Não coloque nada na sua mente que você não queira que vire realidade. Isso que você ouviu, isso mesmo que você ouviu, que seu dia seja igual à vontade de Deus, perfeito, agradável e muito, muito bom. Não se esqueça, meu ser de luz, que Deus possa abençoar sua vida financeira, amorosa e familiar. Que quem você ama te ama em dobro, que nunca falte amor na sua vida. Se o que você ouviu até agora tocou seu coração, fez sentido para você, aqui a leitura é diferente. É com palavras positivas, é com otimismo, por seu dia ser único e especial. Curta esse vídeo, compartilha ele e se inscreve no canal no botão vermelho, tá bom, meu ser de luz? Gratidão sempre! Canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o nove no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!